Pessoal, tudo bem com vocês? Espero que estejam bem. Hoje eu vou dar uma de vlogueira para mostrar para vocês como eu preparo o arroz aqui em casa, para a gente aprender um pouco de vocabulário de cozinha. Então, hoje eu vou gravar aqui na minha cozinha. Então, eu já comecei separando alguns itens, como é a tábua de cortar. Muitos falam tábua de cortar carne, mas não é só para carne que a gente usa isso. Eu chamo só de tábua ou tábua de cortar. E tem a faca. A nossa tábua já está bem gasta, ela já é antiga. Não sei que material é esse, talvez plástico. E a gente tem também a tábua de vidro. Essa aqui, por exemplo, é uma tábua de vidro. Dá para ver a pontinha gasta dela aqui? Ela vai desgastando com o tempo. Aqui dá para ver. Ela é um adesivo colado aqui atrás. Bom, eu não vou forçar para tirar para não estragar mais. Mas é um adesivo que cola atrás do vidro. Antes de tudo, eu vou lavar as mãos. Agora eu estou secando as mãos com o pano de prato. E agora sim, vamos começar a fazer o arroz. Então vamos aprender a fazer arroz em português. Eu estou aqui picando o alho, cabeça de alho, dente de alho. Cabeça de alho, dente de alho. Então eu estou picando o alho. Aqui a gente sempre usa muito alho no arroz. Aqui o arroz a gente guarda num pote de vidro, em vez de guardar dentro do saco onde a gente compra ele, para conservar melhor. E essa aqui é uma xícara que a gente usa como medida. A gente mede o arroz em xícaras. Depende da casa, todo mundo usa de alguma forma diferente. Aqui a gente usa essa xícara preta para medir o arroz que vai ser feito. Então o alho está picado. Então para fazer o arroz também uso cebola. Cebola. Primeiro a gente descasca a cebola. Corto ela pela metade. Parece que ela está meio doente. Agora eu liguei o fogo para a panela aquecer, porque essa é uma panela de ferro, ela é bem grossa e ela demora para esquentar. Então eu liguei o fogo, coloquei óleo dentro da panela. Vou esperar o óleo esquentar e aí eu vou refogar a cebola, refogar o alho e refogar o arroz. Refogar é fritar no óleo. A gente usa a palavra refogar. Refoguei tudo,
Primeiro o óleo esquentou e aí eu coloquei a cebola e refoguei. Misturei com a colher para ela refogar por inteiro. Refoguei o alho e depois o arroz, né? Eu coloquei uma xícara e meia de medida. Refoguei o arroz por algum tempinho. Eu sempre deixo 1 ou 2 minutos lá fritando mesmo o arroz cru. Eu acho que assim ele fica mais soltinho quando ele fica pronto. E aí depois que eu termino toda essa parte, eu coloquei sal também. Depois que eu termino tudo isso, eu encho com água, 1 a 2 dedos de água acima do arroz. Fecho a panela quase que por completo, não fecho inteira. Ficou uma frestinha aberta da panela. E aí depois que a água chega no nível do arroz, eu fecho a panela e abaixo o fogo, para daí secar por completo. Se eu achar que precisa colocar mais água, eu coloco mais água. Aí vai da experiência de cada um fazendo o seu próprio arroz. Esses gritos que eu mostrei agora aqui no vídeo são do meu vizinho. Ele tem 7 ou 8 cachorros e deve ser muito estressante cuidar de tanto cachorro. Ele é veterinário. Acredito eu que esses cachorros sejam pacientes dele, que o dono não voltou para buscar e ele acabou adotando. Eu acho. Até porque há poucos dias apareceu mais um cachorro na casa dele, mas é um cachorro adulto, não era filhote. São todos adultos e o novo também já chegou adulto. E é muito engraçado que todos os dias ele grita com os cachorros. Ele grita, xinga, dá bronca, chama por nome feio, palavrão. E eu tô sempre rindo, todo dia ele faz isso e todo dia é engraçado. Mas eu sei que ele cuida bem dos cachorros, eu sei que é só falando que ele é desse jeito. Mas ele não bate, não maltrata os cachorros. Isso espero que eu não esteja errada. Depois de almoçar, a gente faz o quê? Passa vergonha na internet com meia listrada, né? Meia de dedinho. Acho. Como eu estava dizendo, depois de almoçar a gente faz o quê? Deita para dormir no sofá, né? Tira um cochilo e aí depois volta para os trabalhos. Eu vou tirar meu cochilo. Espero que tenham gostado do vídeo. Semana que vem tem mais. Vou tentar mais vídeos nesse formato vlog. Estou aprendendo a fazer, não sei muito bem como me comportar diante da câmera com esse formato vlog, mas prometo que vou praticar mais para conseguir melhorar esse quadro. Então, te espero no próximo vídeo. Tchau!